Aqui, só para nós ir deixando registrado, hoje estamos com esse Vectra aqui. O que aconteceu? Esse Vectra aqui é o seguinte, ele queimou a junta do cabeçote aí. Como conseguimos ver aqui, ó. Vamos tirar a vareta. Ó, aqui não tem nada de óleo no motor. Nada de óleo. E tem sinais de borra. Então o carro queimou a junta, começou a bater aí. Aí bem provável que foi por falta de óleo, de lubrificação no motor. Mas isso daí vamos ver o que está acontecendo, desmontar aí e ver qual que é o problema. Mas antes de mais nada, vamos ver o porquê que ele queimou a junta. Se foi bomba d'água, trancou válvula, o que aconteceu, tá bom? Então a gente vai deixando registrado aqui, esse Vectra aqui, para dar início no serviço. Vamos lá. Aqui, ó, com o Vectra a gente vai deixar registrado tudo certinho ali, ó, como que tá a questão aí do filtro de ar, né? Aí começa por aqui, ó, tudo cheio de sujeira, isso vai passando, né? Olha a situação que tá aqui, cheio de óleo. Então, as velas aí, ó, muitas vezes a gente consegue até ver nitidamente aí que tá muito ruim as velas, ó. Então o carro precisa de uma manutenção preventiva, né? Se isso não acontece, acaba estragando o motor, fundindo, né? Às vezes o óleo baixo, que aconteceu aqui, foi falta de óleo. Os cabos de vela aí tudo judiado. Mas por isso aqui não queima a junta. A junta estraga por falta de água no sistema de água, tá? Aí vamos pôr água para ver se vaza ali, em algum lugar. Aqui, como dá pra ver, né? Ver se tem água aqui. Ó, sem água, não tem nada de água aqui, ó. Para algum lugar foi. Aqui, ó, com o Vectra, vamos mostrando aqui a situação que se encontra. Como podemos perceber, aqui em cima tem um vazamento de óleo, ó, através desse retentor aqui, possivelmente, né? Como dá pra ver que tá tudo cheio de óleo ali. Aqui a gente vai mostrando a correia toda banhada em óleo aí, já bastante gasta. E perceba que essa correia, ela já tava pegando na capa, tá? Ela tá correndo pra fora. Aqui, como podemos perceber, né? A bomba d'água que direciona ela, né? Então já tá gasto ali a parede. E bastante fuligem da correia aí tá caindo pra... Lá no tensor lá a gente vê que tá escapando do tensor a correia, ó. Ela tá pra cá do tensor, então isso daqui com o tempo iria arrebentar a correia, né? Possivelmente. Então a gente deixa registrado aqui que a correia ela tá trabalhando fora do lugar já, ó. Ela tá saindo pra fora da polia aqui, ó, como dá de ver aqui, ó. Ó, ela tem que estar mais pra dentro, não pra fora, tá vendo? Então aqui a gente registra aqui que ela tava praticamente já encostando na capa aqui. Olha só, tanto de fuligem que ficou aí da correia, né? Isso daqui é tudo material da correia, ó. Tudo material da correia. Então aí a correia dentada também vamos ter que trocar, até para garantir o serviço que vai ficar depois. Então a gente deixa registrado aqui, tá bom? Aí vamos desmontando, vamos ter que tirar o cabeçote aqui, que também tem um vazamentinho na tampa, que é quase normal desses carros. Mas no retentor aqui também tem vazamento, beleza? Olha lá, bastante material aí da correia, ó. Isso aqui é tudo da correia. Aqui, ó, só para vocês terem uma ideia, a correia estava pegando nessa capa aqui, onde fez uma listra aqui, né? Tava comendo aqui. Então a gente deixa registrado aonde que ela comeu aqui, ó. Ó a finura que tá a correia, né? Essa correia é mais larga, no mínimo aqui essa correia é, ó, e tá essa finura. Então essa correia vai ter que ser substituída também. E essa outra auxiliar aqui também, ela tem um estrago nela, ó. Ela já saiu um pedaço dela. Então essa daqui também vai ter que ser substituída, tá? Ó. Só a gente vai deixando registrado aqui a situação que tá, beleza?
Então aqui com o Vectra já, o cabeçote aí fora do lugar, como a gente consegue perceber. O que aconteceu aqui foi a queima da junta entre cilindro aqui, ó. Pode ver que queimou bem ali entre os cilindros, ó. Ela partiu no meio, essa junta. E aqui na galeria de água também, com a pressão do motor, acabou estragando. Então, junta de amianto assim não dura muito tempo, se não usar o aditivo no sistema de água, não dura bastante tempo, tá? Então aí está a situação que a gente consegue perceber na parede do pistão, que já tem um calo aqui, ó, de desgaste da parede, né? Então a gente já deixa registrado. Aqui então a junta do cabeçote queimada. Aqui já está o cabeçote, onde que tiramos, né? Aqui onde foi a parte que queimou. E aqui esse amarelo alaranjado onde que tá passando água, que é justamente lá onde que eu falei ali, ó. Começa a passar água, né? Queimar a água aqui junto. E aqui bastante óleo aqui nesse daqui, com óleo. E esse aqui com óleo bastante também. Aqui um pouquinho tava queimando um pouquinho de água também. Então agora a gente vai mandar o cabeçote para a retífica. Lembrando que tem os pontos quando vai ter que fazer solda. Aqui nesses pontos aqui, ó. Tá vendo? Então a gente já removemos o cabeçote aí, beleza? Agora sim a gente vai tirar aí o coletor de admissão. E aí sim a gente vai... Aqui é outras pecinhas do Uno, né? Nada a ver com esse motor. Aqui é a nossa caixinha de ferramenta para fazer o serviço de qualidade. Lembrando que essas capas aqui, elas estão toda quebrada, vai ter que fazer a troca dela, tá bom? Aí só mesmo pra gente ir deixando registrado aí. Coxinha também aqui não tudo estourado também. Vamos passar pro cliente aí a substituição dele, beleza? Aqui é o pedaço da capa, onde ficou só o pedaço aí. Que por isso que tava pegando a correia na capa e estragando ela. Aqui, ó, pra gente ir deixando registrado aqui, estamos tirando os parafusos do kart. E aqui a gente consegue ver os parafusos tudo engembrado aí já, tá? Tudo já com porca, já. Todos os parafusos que não é o correto pro kart. Então vamos tirar esse último aqui. E remover o kart de óleo. Aqui, ó, com o Vectra a gente removeu aqui o kart dele. Como podemos ver aqui, ó, muito interessante. Pedaços do silicone aí acabou passando aí pra dentro aí, ó. E ó, tem mais alguma coisa aqui, ó. Ó, um pedaço de... Vamos ver o que é isso daqui. Olha só. Pedaço aí de alumínio. Agora, na onde que tá o quebrado? Será que é de pistão isso? Bronzeamento não é, né? Bronzeamento é diferente. Ó, tem mais alguma coisa ali dentro. Então o pescador com obstrução, né? Vamos deixar registrado aqui. Aqui também dentro do kart tem bastante sujeira. Ver se tem mais alguma coisa. Aqui, ó, pedaços de silicone que se solta. Lembrando também que já teve uma solda aqui, mas o vazamento era aqui por cima, nas paredes aí, tá bom? Então aí o silicone ele vai se soltando, ó. Ele se solta e acaba caindo dentro do kart, provocando a obstrução, né? Então a gente deixa registrado aqui. Aqui os parafusos, como eu tinha mostrado, todos já irregulares os parafusos, com porca assim. Esses aqui não são original do carro. Apenas esses daqui são original. Então tem que tomar esse cuidado também. Às vezes a peça quando bate ali, ela sofre uma deformação, né? Até na soldagem, depois fica defeito aqui e acaba vazando, né? Isso que acontece.
pra ver que ela foi soldada, né? Beleza, vamos deixando registrado aí. Aqui também eu tava logo esquecendo já. Já tiramos aqui, né, como dá pra ver, o cabeçote. E aqui, ó, tem um sinal de vazamento ali, como dá pra ver, né, um aditivo aí, sinal de vazamento. Cano rachado, né, então aí provoca vazamento. E acabou ficando sem água ali no reservatório e acaba esquentando o motor e fundindo. Aqui o que recomendamos aqui seria necessária assim a troca, a remoção desse bloco, justamente por causa da deformação que faz nesse meio aqui, porque ele deforma aqui, sabe? Aí fica um espaço, mínima coisa, centésimo aqui, acaba dando fuga um lado pro outro. Então o correto aqui para ficar um serviço bem feito de qualidade é estar removendo a parte de baixo aqui e fazendo uma plana nesse bloco, retificando lá o virabrequim, né? Ver da onde que saiu esse pedaço aqui de ferro aqui, ó. Esse pedaço de lata aqui. Bem provável que pode ser um pedaço da bomba de óleo, alguma coisa parecida assim, ó. Onde que ele quebrou aí. Ou até mesmo a saia do pistão, tá? Pode ser, ó. Ó, corre a canaleta aí, de repente. Então acaba quebrando aí e dando problema aí no motor, tá bom? Então a gente deixa registrado aqui que isso, se fizer só a parte de cima aqui, que é o cabeçote, a gente não dá garantia da parte de baixo aí, se não for mexer, né, claro. Então fica no critério aí. Várias pecinhas vai ter que ser trocada. Correia dentada aqui, bomba d'água, né, que tá desviando a correia, tem que ser trocada essa bomba. Regularizar esse vazamento aqui, para que não aconteça de novo, tá bom? Aqui vamos tirar a válvula termostática, trocar outra, como aqueceu, essa aqui já estraga, não presta mais. Então vou ter que trocar a válvula aqui, regularizar a questão do ar quente aí, que é o do ar quente aqui, beleza?